bom dia, tudo bem com vocês? Tirar a máscara aqui, vocês me ouvem melhor. Bom dia, bom dia. Bem-vindo a mais um vídeo do canal, né? Pessoa que não me conhece, meu nome é Deiziane. Bem-vindo a mais um vídeo novo aí, né? Conforme vocês viram aí, já larguei minhas crianças lá na mãe. E agora tô indo pro trabalho, né? E resolvi fazer um vlog aí do meu dia pra vocês. O dia hoje vai ser muito produtivo, tem bastante coisa. Bom, gente, aí eu espero que vocês gostem, né? Desse tipo de vídeo aí, de vlog do dia, né? Aí agora eu tô indo, gente, pro trabalho. Já tá na hora, né? De trabalhar. Vamos comigo. Passei a padaria, tá tendo um pãozinho ali, tá vendo? Pra nós poder tomar um café, pra nós vencer o dia. Saco vazio, não pare pé. E vambora, espero que vocês gostem. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativa o sininho de notificação e deixa seu like aí. Vambora. Chegando aqui. Trabalho, gente, eu fiz um vídeo aí respondendo perguntas. Olha, vai lá ver, tá muito legal. Pronto, gente, acabei de chegar aqui no meu trabalho, né? Tirar essa máscara. Acabei de chegar aqui. Eu falei, né? Eu fiz um vídeo respondendo perguntas. Tá aí no canal. Vai lá ver. Então, vambora, né? Começar o nosso dia. Graças ao Senhor, que o Senhor possa abençoar nosso dia. Nos dá um dia abençoado em nome de Jesus. Bora.
limpinho. Agora eu vou deixar ali a luz escorrendo. Tá vendo? Depois eu corto. Olha eu aqui, gente. Oh. É muito bom, tá vendo? Bom dia, gente. Ó, não esquece de agradecer a Deus todo dia, hein? Na loja ali, poder comprar um negócio. Então, bora continuar o nosso dia aí.
Boa tarde. Boa tarde. Você tem aquele pano Oxford aí azul? Azul marinho. É muita quantidade? Não, eu queria te fazer uns 2 metros. Porque esse aqui tá muito restinho. Eu vou ter esse azul aqui, ó. Esse azul que eu tenho 2 metros. Tá quanto? Tá 12,90 metros. 1 metro, 12,90. Isso. Esse é o mais barato que você tem, não é? Vou levar esse. De cachorro quente. Hot dog, leva dois. Ué, eu assustei, falei o quê? Leva dois. Dois. 150. 150. Essa coisa. Ô Larissa. Uma panela bonita. Que linda. Muito bonita. É, hoje não, né, gente? Deixa pra próxima. Bom, gente, acabei de chegar em casa, já são 5h20 da tarde, né? Hoje vocês estão acompanhando aí um pouquinho do vlog, né? Do meu dia de hoje. Então, acabei de chegar em casa, já tá tarde já. Tá vendo? Parece que vai chover, tá vendo? Tá aparecendo. Então, já são 5h pouca, aí acabei de chegar nesse momento. Tô aqui de roupa, uma blusa ali, e... troquei a blusa e vou continuar agora aqui dando uma ajeitada aqui em casa. Ainda tem muita coisa fazer, né? Tem uns preparativos pro congresso de amanhã que eu vou fazer também, organizar aqui. E vamos lá, acabou não. Continuar. Vou começar aqui, gente, botando as roupas pra bater. Aproveitar, né? Hoje pra lavar um bocado de roupa, porque tá juntando, né? Depois fica difícil. Bom, gente, deu uma limpada ali no terreiro. Tirei os matos, tá vendo? Limpei a cana. Chove um bocadinho. Suja, cresce um monte de mato, tá vendo? Aí limpei os matinhos, tirei os matinhos. Tirei os matinhos, tá vendo? Que cresce tudo. E vamos varrer. Gente, a gente fizemos compra, aí acabou que chegou tarde, né, as compras, à noite, e acabou que não deu nem tempo de eu... deixa eu acender a luz aqui.
deu nem tempo de eu... De eu guardar as compras, entendeu? Aí eu vou guardar agora, né? Que eu cheguei em casa, agora eu do trabalho. Aí tá aqui as compras, tá vendo? Tá aqui as compras. É simples, mas Deus tá abençoando. Igual eu falei, eu faço duas compras no mês. Eu faço uma no começo e a outra no meiado do mês. Então vamos guardar essas compras aqui hoje, em nome de Jesus. Gente, voltei aqui, né, pra poder finalizar, né, esse vídeo aí, vocês acompanham um pouquinho, né, do vlog do meu dia, né, então espero que vocês tenham gostado, hoje é outro dia, né, que eu esqueci, né, de finalizar o vídeo, né, não tô virando YouTube, né, mas tô ficando importante, gente, então não tô esquecendo até de finalizar o vídeo, ô, Croy, tô brincando, gente, tô brincando, brincadeirinha, tá? É porque mesmo eu cansei mesmo, gente. Eu cansei um tadinho. Eu levei um banho, a gente foi pra igreja, fiz janta, fomos dormir, que tava muito cansado. Aí eu não gravei mais nada, entendeu? Aí hoje eu tô passando pra poder finalizar esse vídeo. Aqui tá chovendo, vou mostrar pra vocês. Tá chovendo. Tá vendo? Aqui tá chovendo aqui em Minas, né? Uma chuvinha boa que o Senhor mandou pra nós, né? Nos refrescar. Tá bom, Kessinha tá aqui, né, Kessinha? Oi, gente. Olha lá, tá Keké. Keké, fala oi. Brincando de cabelo. Aqui tá o Maciel, fala oi, El. Oi, fala oi, El. Oi, gente. Deixa o like. Deixa o like. Oi, gente. Tá bom, não, gente. Mãe. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, Kessinha? Sim. Não se esqueça de se inscrever no canal, rumo a 1000 inscritos, em nome de Jesus. Nós vamos chegar lá, tenho fé em Deus. Até no meio do ano que vem, em nome de Jesus. Vocês possam compartilhar esse vídeo, né? Com seu pai, com sua mãe, com seus maridos, com sua esposa, com seus filhos, com seus tios, seus amigos. Compartilhe, né? Ajuda a gente aí, né? É, assiste os vídeos até o final para nos ajudar a bater a 4000 horas aí no YouTube. Pode assistir, né? Que assim, vocês não vão se arrepender. Vocês não vão enjoar de nós. Tá bom, gente? E deixa eu lembrar. E deixa aí ideia de vídeo, vocês estão achando dos vídeos, né? Muito obrigada pelo carinho, pela palavra, né? De carinho de cada um que tem comentado aí nos vídeos, né? Muito obrigada. Essas são nós, né, gente? Essa é nós mesmo. Não tem nada escrito aqui pra nós ler, nem nada. É nós mesmo. Tá bom? Então, né? Somos humildes, sim, mas temos amor uns com os outros, né? Então tá bom, gente. Fica com Deus. Muito obrigada pelo
por assistir esse vídeo até aqui, tá bom? E até o próximo vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal. É, segue lá no Instagram, né? Ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo. Isso, segue lá no Instagram. Que é Deisiane Ju. Então tá bom, gente. Até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos. Um grande abraço. Tchau.